Sejam muito bem-vindos, pessoal, a mais um vídeo. E, meus amigos, acabou agora há pouquinho aí o jogo entre Atlético Mineiro e Palmeiras. E, pela primeira vez, o Palmeiras consegue sair com uma vantagem lá de dentro do Mineirão. Uma vantagem extremamente importante. Porém, eu não gostei da postura do Palmeiras no segundo tempo. Eu acho que o Palmeiras, no segundo tempo, deixou muito a bola para o adversário. A gente vai falar sobre isso. E acabou levando uma pressão ali em alguns momentos que não precisava ter levado. Agora, é engraçado a gente observar a questão do Atlético Mineiro. O Atlético Mineiro tem esse processo de transição de SAF acontecendo, é desclassificado da Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro meio de tabela para baixo, não tem perspectivas muito positivas não, vive uma crise interna e também agora é o décimo jogo sem vencer. Luiz Felipe Scolari, para você ter uma ideia, 2 jogos atrás ele tinha 17% de aproveitamento, um aproveitamento apenas nos empates. E agora, o aproveitamento dele cai mais ainda, porque ele vem de 2 derrotas consecutivas para 2 principais rivais aí, né, que competem ali no cenário nacional, que pelo menos competia. Porque eu não considero mais o Atlético Mineiro um daqueles clubes que ficava ali, ó, na elite do nosso futebol, pelo menos não nessa temporada. O Atlético Mineiro faz uma campanha pífia em todos os campeonatos possíveis, sai com a desvantagem dentro do Mineirão. Semana que vem tem um desafio muito difícil. Tudo bem que o futebol ele é extremamente volátil. O Atlético Mineiro tem total condições de chegar ali e conseguir reverter esse placar. Um placar por 1-0 é um placar magro, mas tudo indica, cara, que essa temporada do Atlético Mineiro ela está muito próxima de acabar. E se não melhorar no Campeonato Brasileiro, logo vai estar ali, ó, fazendo companhia para Vasco e companhia limitada na zona de rebaixamento. Então a situação que vive o Atlético é uma situação caótica. E o jogo de hoje era para o Atlético começar com outra postura. Na verdade, eu esperava que o início de jogo, o primeiro tempo do Atlético Mineiro, fosse igual ao segundo tempo. O segundo tempo do Atlético Mineiro, sim. O Atlético Mineiro se organizou melhor, conseguiu neutralizar algumas jogadas do Palmeiras, conseguiu criar boas oportunidades, trabalhou coletivamente melhor. Tanto na sua marcação, tanto marcando os espaços e fechando os espaços do Palmeiras, como também nas suas linhas ali, no seu setor de criação, nas suas linhas ofensivas. Obviamente que ficou também muito parado nas bolas paradas, muito dependendo disso, né? Faltas, escanteios, mas até aí tudo bem. Agora, o primeiro tempo do Atlético, o Atlético não existiu. O Atlético não existiu no primeiro tempo, terminou o primeiro tempo, inclusive, vaiado por sua própria torcida. E, mano, o Palmeiras deu um baile no primeiro tempo. Rafael Veiga tinha uma avenida à vontade. Rafael Veiga, cara, toda hora saía livre ali. Era um jogador que ficava muito tempo livre, sem muita marcação, sem muita pressão e várias oportunidades passando por ele. Até que uma bola sobra, ele vai lá e ó, pro gol. De primeira, um belo gol, pegou muito bem na bola, num cantinho. E o Palmeiras começou a dominar completamente a sua partida, porque o Atlético Mineiro, cara, ele simplesmente se abalou emocionalmente. Até os comentaristas falaram isso, porque ele não conseguia. Ele até tirava a posse de bola do Palmeiras. Só que ele não conseguia converter essa posse de bola que ele mantinha em oportunidade. Errava muitos passes, o meio-campo totalmente desorganizado, totalmente desestruturado. Era um time taticamente e dinamicamente assimétrico em campo. Você não entendia a disposição dos jogadores. É Hulk. Praticamente ali, né, jogando pipocas e ficando ilhado, ficando isolado. O Paulinho, que era um jogador para jogar próximo dele, também muito distante, tentava algumas jogadas individuais, só que no coletivo o time pecava demais. E o Palmeiras foi crescendo a sua atuação no primeiro tempo e fez um primeiro tempo assim, ó, de tirar o chapéu. Teve intensidade, teve organização, teve uma boa estruturação tática e dinâmica. Uma partida perfeita, perfeita, perfeita dos defensores, né? Murilo, Gustavo Gomes fizeram uma partida assim, ó, a mais hoje. Dudu sumido, o Dudu muito sumido, o Arthur mediano, mas o Rafael Veiga ele conseguia compensar essa falta ali que às vezes o Dudu e o Arthur fazia com um pouco de pressão. O Rafael Veiga conseguia fazer isso até porque taticamente ele estava muito bem posicionado, livre de marcação e com uma avenida à vontade ali, inclusive o gol passa por ele e as maiores oportunidades que o Palmeiras teve
também acabam, consequentemente, passando pelos pés do Rafael Veiga, que passeia, né? Faz um passeio na praça no primeiro tempo. No segundo tempo, cara, o cenário mudou um pouco, porque o Felipão faz algumas mudanças, né? Mudanças de jogadores, até mesmo já no primeiro tempo, mudou alguns jogadores, faz algumas mudanças também táticas ali, para tentar fazer com que o Palmeiras se sinta mais neutralizado, com que o Palmeiras se sinta mais sufocado, e o Atlético Mineiro rouba essa posse de bola, mas converta isso em resultado, e até consegue, no estilo Felipão de ser, né? Se o Felipão ele não consegue na transição ali, meio campo, defesa meio campo, ataque, ele parte para as bolas paradas. É uma característica dele isso. Quando está muito difícil penetrar as defesas do time adversário, o Felipão ele usa e abusa de bolas paradas. Faltas, escanteios, qualquer tipo de oportunidades, né? O latereio lá que tiver, ele utiliza desses recursos aí para conseguir imputar mais pressão e também mais oportunidades ali ofensivas. No segundo tempo, o Atlético até melhorou. Até melhorou. O Palmeiras, eu acho assim, cara, que no segundo tempo, sinceramente, eu não sei o que acontece com o segundo tempo do Palmeiras, tá? Eu não ando contente com os segundos tempos que o Palmeiras tem feito. O Palmeiras tropeça demais no segundo tempo, quase cedeu várias oportunidades e alguns gols para o Atlético Mineiro. Essa partida poderia terminar no empate, porque o Atlético Mineiro começou a se encontrar no jogo e dentro dessa tática, meio assim, trabalhando na bola parada, sem muito com o teor coletivo, lá na força de vontade, né? O Atlético Mineiro chegou em alguns momentos a ameaçar o time do Palmeiras. Mas o Palmeiras também criou algumas oportunidades no segundo tempo. Eu acho que o time do Palmeiras jogou muito bem tecnicamente, jogou muito bem defensivamente, um time muito seguro em campo. Só que é o seguinte, cara, mostra que o Palmeiras precisa aumentar o seu elenco, tá? Principalmente no segundo tempo. O segundo tempo do Palmeiras eu não ando gostando da postura do time. O time tem baixado muito as suas linhas. Isso permite com que o time adversário aumente a sua amplitude de atuação. E eu não sei porque, assim, se o Palmeiras se sentiu tão à vontade no jogo que cedeu um pouco mais da posse de bola para o Atlético Mineiro, ou se realmente foi o Atlético Mineiro que melhorou. Não consegui ter ali o diagnóstico exato disso, mas eu só sei que essa vantagem é extremamente importante. E agora, meus amigos, a Galo SAF entra numa crise e numa turbulência durante essa semana, e isso é bom para os seus adversários. Coloca nas opiniões o que vocês acharam desse jogo. Tamo junto, valeu, falou, até mais.